E em relação à seleção, qual é a sua expectativa para essa Copa do Mundo? Você acredita que o Brasil tem reais chances de ganhar essa Copa? Ah, sem dúvida. Pelos jogadores que tem, a qualidade, né, o comando, e jogando em casa com o apoio da torcida, isso vai ajudar bastante, vai motivar mais. O Brasil, eu não me recordo, mas é muito difícil perder jogos em casa, então... tem grande chance, sim, acho que é um dos favoritos ao título, pelo fato de estar jogando em casa, do lado da sua torcida, conhece já o país, conhece como funcionam as coisas no Brasil, então isso vai ajudar bastante a seleção. Voltar à seleção está nos seus planos ou você acha que já não tem mais... Não, nos planos, tenho que ser sincero, porque o que tem demonstrado nos últimos anos, né, o último jogo meu foi em 2011, então é difícil, mas primeiro é fazer bem feito o meu papel no Palmeiras e depois esperar, né, o resultado desse trabalho. Acredito que eu estou bem focado no Palmeiras, o meu foco hoje é Palmeiras, eu não, assim, não quero usar o Campeonato Brasileiro ou Palmeiras para chegar numa seleção, não. Quero fazer bem feito o meu trabalho e daí por diante seja feita a vontade de Deus. Se eu tiver que estar na seleção, amém. Se não tiver também, vou estar feliz, porque hoje eu estou feliz no Palmeiras, minha família está bem, a minha passagem na seleção não me deixa nenhum remorso, nenhuma frustração da minha passagem na seleção. Sempre fui muito dedicado à seleção brasileira, sempre amei jogar pelo Brasil, representar com a camisa da seleção brasileira. E claro, os títulos também vieram, e isso sem dúvida me deixa realizado. Lúcio, você aqui no Brasil, você já trabalhou com o Ney Franco, com o Autuori e agora com o Kleina. Como é que você avalia? Dá para traçar um paralelo com a comparação do nível do treinador brasileiro para o nível europeu? Muita gente aqui fala que os brasileiros estão muito distantes ainda. Você, pelo que você conhece do futebol europeu, realmente ainda os treinadores, não claro esses três, mas no geral, num todo, realmente os brasileiros ainda têm muito que aprender com o futebol europeu? Eu acredito que sim, né? Principalmente na parte de ter um elenco forte, de ter o comando do time. Isso é muito importante e na Europa isso acontece bastante, né? Aqui você... o pouco tempo que eu tive ano passado, você vê claramente interferência de diretores, presidentes. Então isso, sem dúvida, é uma vergonha. E isso na Europa não acontece. Quando um treinador é colocado no posto do comando de um time, então ele tem plena liberdade para fazer o que ele acha que é certo. E depois, no final da temporada, ele vai prestar conta diante da diretoria, do presidente. Então isso, o Brasil ainda está bem atrás, né, em comparação com a Europa. Um treinador específico da Europa, que brasileiro é fascinado, é o Mourinho. O Mourinho realmente é aquilo mesmo que passa? Aquele cara é um chato competente? Ele realmente é... E o que, que ele tem de tão bom assim para todos os clubes que ele vai, ele dá certo? Você que já trabalhou com ele, foi campeão e tudo mais. O que você pode falar especialmente do Mourinho? O que, que ele tem de diferente dos outros treinadores? Ah, o Mourinho é um cara... muito motivador, né? Ele é muito chato assim, com o pessoal da imprensa mesmo, com os jornalistas e tal, então ele é bem rígido nisso. Mas eu acho que é uma forma dele proteger o time dele, os jogadores, e isso ele faz muito bem, né? Essa é uma das qualidades dele. A outra é a motivação, né? Para mim foi o melhor treinador que eu já tive, né? Um cara também que te fala as coisas cara a cara, olho no olho, quando você erra, o que você precisa fazer dentro do campo. Então, sem dúvida, ele é um grande campeão pelo trabalho, pela dedicação, pela confiança que ele passa para os jogadores e a sinceridade que ele tem no dia a dia. Acho que nos treinamentos, no dia a dia, ele é um cara que dá voto de confiança aos jogadores e tenta proteger. E claro, a motivação é um lado muito forte que ele tem, de motivar o time, de fazer o time acreditar que pode vencer. Isso é fundamental. Ele usa muitas técnicas para que o time possa acreditar que pode vencer. Isso aconteceu principalmente
em 2010 com a Inter de Milão. Estava mais de 46 anos sem chegar a uma final de uma Champions League. E ele montou um time, fez esse time acreditar que podia e a gente conseguiu conquistar um grande título com ele. Então, para mim, sem dúvida, ele é um cara assim, muito especial, um cara que tem muito valor e é competente naquilo que faz.